Ajuste agora as cores e o som do seu equipamento. Niggas need a spot where we can kick it. Spot where we belong. That's just for us. Niggas ain't gotta get all dressed up and be Hollywood. You know what I mean? That's the only place with us getting free, and you gotta do it, G. That Thug Man. Sick with it, crew. Tendo infância de verdade aqui, eu tomar um banho de chuva, né? Depois a gente não sabe qual vai ser o resultado, mas nossa infância a gente brincou, tomou um banho de chuva. Aniversário aqui de Noemi, acabou que caiu um pé d'água violento, mas tá gostando, filho, aniversário? Eu tô amando! Eita! A felicidade de quem? Please on the track, nigga.